preguiçosa. Madrugada. Gata vadia. Sonho alado. Aventura suja. Lua suja. Lua preta. Mula sem cabeça. Lua, cantares, lua tonta. Espanto. Espanto. Orgasmo. Aves rara. Quimera. Para mim. Para ti. Pá. Filho, vem dormir. Mãe. A safra se chamará para ti. Ora. Vou voando, mãe. Eu resolvi não sonhar nunca mais. Mas a noite passada decidi sonhar de novo. A última vez que a senhora sonhou, papai morreu. É. Mas dessa vez foi um sonho muito bonito. Sonhei que tu encontravas a mulher da tua vida. E como que ela era? Isso ainda não sei. Talvez eu sonhe essa noite, não é? Conheces os meus sonhos, são como folhetins. Sempre alguma coisa importante fica para o sonho seguinte. E agora deve dormir, menino. Vamos. Amanhã, para o almoço, eu te preparo um coelho contigo. Ah, amanhã almoço na cidade, mãe. Ah. É verdade, esqueci que é quinta-feira. Boa noite, filho. Boa noite, mãe. Tô só por amor com força crua. Os corações humanos tanto brigam. Desta causa molesta, morte sua. Como se fora pérfida inimiga. Se desenfiar o amor, a sede tua. Em lágrimas tristes se mitiga. O que queres, áspera e tirano? Tu azaras banhar. Mas eu cheguei primeiro. Aqui ninguém chega antes de Dom Orestes. Tem encontro marcado todas as quintas, 9 da manhã, até que um de nós dois morra. De modo que fizemos uma república livre para que tudo continue igual. Os ricos continuam sendo os primeiros. Se o senhor vem fazer negócios na festa do divino,
É bom estar de bem com o maior fabricante de cachaça da região. Por favor, Dom Orestes. Yeah. Bom dia. Yeah. Quais são as novidades? Novidades? Opa. Pois o Dom Orestes não soube do acontecido ontem em Cunha. Uma terrível história de amor e sangue. Os dois foram encontrados mortos ontem de madrugada. Era um mar de sangue. Suspeita-se que o pai dela havia descoberto. Pro santo. Que maravilha, Dom Orestes. Pura como a virgem. Obrigado, Bragança. E a etiqueta uma preciosidade. É apenas uma ideia. Tua completas. Ah, quem me dera. Se eu pudesse melhorar uma etiqueta assim, há muito que eu teria deixado de ser pobre, Dom Orestes. Bondade sua. Bom, então hoje mesmo eu mando fazer a gravura e na próxima quinta-feira eu já terei as provas. Quantas imprimimos? 5.000 para peças de vinho. Só 5.000? É que deixei uma parte da safra envelhecendo, não sei que nome darei a parte que sobra. Bem, o senhor é quem manda, não é? Ah, Dom Orestes. Dom Orestes. Dom Orestes. Sim? Quando é que terminamos aquela nossa partidinha de xadrez? Em sua casa, às 4 horas. Dom Orestes. Me desculpe, um pouquinho mais tarde. Eu tenho uma tiragem urgente que vai me atrasar. Então, às 4:30. Perfeito. Olha só pra merda que ele me traz agora. Esses súcubos solapados acham que entendem de tudo. Os figurinos já chegaram, Dom Orestes, mas são do ano passado. Me surpreende, a Europa está cada vez mais longe. Passa o papel, por favor. E o inferno cada dia mais próximo. Saudações. Seu vinho. Uhum. Dom Orestes, temos hoje um badejo ao Marechal Deodoro que está delicioso. Não, dê-me de sempre. Por que não prova o badejo? Curvina a Dom Pedro. O badesto está fresquinho, quase vivo. Curvina, ainda que esteja morta. Dom Orestes, sejamos razoáveis. A escravidão foi abolida. Estamos implantando a república. O mundo inteiro está de pernas para o ar, às portas do século XX. Por que o senhor não me dá essa alegria? É só uma provinha. Ainda que seja só por uma quinta-feira. Curvina. Curvina Dom Pedro. Porra, queres apostar agora que ele não é marica? Paraty. Paraty. Bonito nome. Sem dúvida, se tornará
muito popular em todo o país. Dom Orestes. Dom Orestes, com sua licença. Com licença. Um probleminha que só o seu talento poderá resolver. Eu estou precisando de um adjetivo de um grande estadista para encerrar a minha campanha. Algo assim que incendeie o espírito republicano. É tão comum nesses dias que correm. Inconsútil. Que maravilha. Que maravilha. E é por isso que nestes momentos de decisões irreversíveis precisamos cerrar fileiras por esta jovem república de uma pureza inconsútil. Que lhe parece? Perfeito. E o que significa? Ainda não chegou. O senhor, por favor, vai entrando, que o senhor vindo do porto já está servido, tá? Eu vou dar um recado para a patroa. Louca, não vai dar tempo. Ele nunca chega na hora que diz. Vem cá. Está tudo preparado? Dom Orestes já deve estar chegando. Orestes? Ah, Dom Orestes! Com os meus respeitos para a dona Matilde. Entregue-a pessoalmente, Dom Orestes. Vamos entrar, vamos entrar. Com licença. Matilde, venha ver quem chegou. Dom Orestes, ele quer lhe dar um presente. Atencioso! Atacou! Puxi! D'Artagnan nada disse à porta sobre seu ferimento ou sua amante. Nosso Bernense, embora muito jovem, era um rapaz prudente. Assim, fingir acreditar tudo o que lhe contara o glorioso mosqueteiro, convencido de que não há amizade que resista a um segredo surpreendido, especialmente quando esse segredo se refere ao orgulho. Além disso, tem-se sempre uma certa superioridade moral sobre aquele de quem se conhece a vida. Quantas páginas faltam? Deixe-me ver. 213. Três páginas de leitura por dia.
tirando os domingos. 2 meses e 11 dias de leitura. Não vai dar para terminar. Tu fizeste as mesmas contas para essa de Queiroz. E pensando que morresses, lemos A Relíquia, Crime do Padre Amaro, Todos os Maias, Mandarim, Primo Basílio. Nem sequer escapou as singularidades de uma rapariga loura. Desta vez estou certo de que esta festa do divino será a última da minha vida. Ah, que ideia! Vê se André está aí, corrigindo as provas. Como nosso primeiro cigarro, escondidos no banheiro de tua casa. Quero pedir-te um favor. Antes de nos casarmos, Andréia contou-me tudo. Nunca te comentei nada durante todos esses anos. Mas eu sei. Tu sabes. Foste o único amor de sua vida. Mas ela sempre foi uma esposa exemplar. Agora, quero que me prometas que nada lhe faltará quando eu lhe faltar. Prometes? Prometido. Embora. Não digas mais nada. Meu único desassossego durante todos esses anos tem sido conciliar a nossa amizade com os meus ciúmes. É o único pleito que levo comigo para a eternidade. Querido amigo, por favor. Agora, preciso dormir um pouco. Puta. Thank you.
venha antes que comece a chover. Como é teu nome? Fúvia. Brilhante áurea estrela leonada. Que isso? Você, Fúvia, é o significado do teu nome. E o que é que significa Orestes? Como sabes que me chamo Orestes? Muito fácil. Seu pai se chamava Agamenon. Não é nada fácil, mas é certo. Tu conheceste meu pai? Claro, matou o meu. Com a sua cachaça de nomes gregos. Sobre o senhor também sei tudo. Tudo? Quase tudo. Da minha vida? Das duas. Da secreta e da mais secreta. Por exemplo? Como, por exemplo, o senhor quer saber quem eu sou? Pois é muito fácil. Eu sou casada, tenho um filho de 1 ano e meio que nos deixa todos loucos. Um montão de pombos-correios que ficam pela casa sem destino. Uma infância cheia de sonhos. E tenho um marido adorável, que é músico da banda de milícias. E toca as peças mais belas com um instrumento ridículo. Nós temos muitas coisas em comum. O que me diferencia dele é que só leva a sério as coisas que não têm remédio. Como o quê? Como que já chegamos em casa. Quanto custa um pombo? Não se vende. Então como se faz para conseguir um? Trazendo a dona em casa quando ela está perdida na rua. Como foi teu dia, filho? Ora, perguntei como foi teu dia. Assim como todas as quintas-feiras, mãe. E com quem estiveste? Com os de sempre. E não encontraste alguém diferente? Não, ninguém. Ninguém mesmo? Não, ninguém. Mas por que pergunta? Porque esta noite sonhei que tinhas encontrado a mulher da tua vida. Não só ela te fará feliz, como tu irás tirá-la de sua própria casa. Os sonhos podem mentir? Jamais. O que pode acontecer é serem mal interpretados. Em todo caso, aqui está o modelo ideal para tuas bodas. 105. Em 20 anos, suas medidas não mudaram sequer uma polegada, Orestinho. E são as mesmas do finado Dom Agamenon. Que já eram as mesmas de Atreu, teu avô. 62. Estirpe de uma só peça. Estirpe inconsútil. Inconsútil? É, sem costuras, Orestinho. Como a túnica de Cristo. É o menino num burro que trouxe, senhor. Que é isso? Tem um anel na pata. É um pombo-correio. Pombo branco. Estranho. Meu sonho era um abutre vermelho. Fofinho. Thank you.
boca. Estou morrendo de amor por ti, Orestes. Devolvendo por boa educação, mas que se ele fugir novamente, não devolverá mais. Com licença, senhor. O menino do burro mandou lhe dizer que Dona Fúvia manda dizer que agora sim é a última vez que ela devolve. Espero. Às 5 da tarde. Amanhã. Jardim. Do Moinho. Orestes. Thank you.
De casa. Thank you.
refugiados. Livres, meu senhor. Como que é a liberdade? Boa. Mas sem casa nem comida. Tens homem? Venderam quando éramos escravos. E eu nunca mais soube dele. Que idade tu tens? Não sei, senhor. Tira a roupa. Já levaram as 5.000 garrafas. O que fazemos com o resto da cachaça, Dom Orestes? Eu vou tomar tudo. Tudo? Sozinho. Preparei-te um coelho ao vinho tinto. Não tenho fome. Ah, há 3 dias que não comes nada. Nunca mais vou comer. Pelo resto da minha vida. Não te preocupes, filho. Ontem sonhei meu último sonho. Um antigo amor.
vai te oferecer um novo amor. Tua frieza aumenta o meu desejo. Fecho os meus olhos para te esquecer. Mas quanto mais procuro não te ver, mais fecho os meus olhos, mais te vejo. Humildemente atrás de ti rastejo. Humildemente sem te convencer. Quando alças teu desdém como um baluarte entre teu coração e meu desejo. Sei que jamais alcançará o meu anseio, que outro feliz levantará teu véu e estreitará tua juventude em flor. E tanto cresce minha paixão e avança, que é meio amor, amar sem esperança, e amar sem ela o verdadeiro amor. Fúvia! Hoje não é quinta-feira? Leninha, toma conta da classe. Meu marido morreu? Eu é que estou morrendo de amores. Ah, pela milionésima vez. Não, pela primeira. A primeira vez tinha 18 anos e eras virgem. Será a última. Pior é isso. O que eu não consigo me explicar é que um homem como eu possa chegar a uma loucura dessas. Quem é ela? Orestes? Quem é? Uma menininha de merda que passa o tempo todo tomando conta de pombos. Quem? Não, não me diga que é Garcia, a Fúvia. Como diabo, tu sabes? Ah, como que eu sei? Não faz nem 4 anos que ela estava aqui cantando a tabuada. Foi a aluna mais brilhante que já passou pelas minhas mãos. Mas você não tem vergonha, viado? Não fui eu. Foi o destino. Destino? Destino. Destino, cacete. Tu é que já estás ficando velho e começas a gostar de carne tenra. Não, Andréia. Tens que me ajudar. E por que eu? E se não, tu quem? E se eu, por quê? Porque tu tiveste desde sempre a sorte de conhecer o amor. E eu sou agora velho e fudido.
Tenho a única oportunidade de conhecê-lo. Pobre Orestes. Está bem. Mas não te esqueças nunca que foste tu que quiseste isso. Vou entregar-te Fúvia numa bandeja. Anos tão longos. Mas... os anos que foram essas 3 semanas, a vida se me transformou em inferno desde que o vento me arrebatou a sombrinha. Eu te levei uma rosa. Eu sei. Quando encontrei em casa, sem saber como havia entrado, pensei que era aviso de Deus, por estar pensando no senhor sem a permissão do meu marido. Mas logo em seguida, me dei conta de quem havia levado. Não deixei de pensar no senhor um só momento. Nem adormecida, nem acordada. Desde aquela maldita quinta-feira, 25 de junho, às 5h12 minutos da tarde. Foi como a morte à primeira vista. Tudo tinha seu cheiro. O ar que eu respirava, as coisas que eu comia, tudo. Juro pelos ossos da minha mãe, senhor. Até o cocô do menino, quando eu limpava, tinha o mesmo aroma da loção que o senhor usa. Tenho te buscado em todos os lugares do mundo. Era algo tão forte. Eu vivia com medo que meu marido também sentisse. E assim foi. Um dia, no café da manhã, ele
mastigando pão. Me olhou com esses olhos de marido que parece olhar a gente por dentro. Me disse: essa manteiga sabe a carne humana. Me senti morrer. Quis perguntar-lhe como sabia que gosto tem a carne humana. Mas eu não me atrevi. Com medo que me saísse o senhor pela voz. Eu o senti atrás de mim enquanto eu fazia os ofícios mais duros da casa. Como esfregar o chão, limpar a sujeira dos pomos. Mas eu me arrependia de fazê-lo. Pelo contrário. Eu tinha um desejo louco de seguir nessa escravidão por toda a minha vida. Só para ti. Porque também sentia que eras tu que me ajudavas para que minha vida de pobre fosse mais fácil. Eras tu quem saboava as minhas costas. O que respirava ao meu lado na cama. O que acendia a luz. Quando eu queria ver-te e não te encontrava, senti um vazio no coração, como se eu fosse tua viúva. Eu chorava sem parar. Só para me lembrar de ti. Eu era tão feliz chorando que acendia velas a vir para que eu nunca me cansasse de chorar. Cheguei a chorar tanto que já nem me atormentava como antes, quando o menino chorava. Pelo contrário, eu mesmo fazia chorar para que meu marido pensasse que eu chorava de desespero. E assim passava uns dias inteiros sem comer. Meu marido soprando trombone no pátio. E o menino e eu no quarto. Chorando, felizes. Uma noite, sonhei que tu tinhas voltado a meter-te na minha casa, montado num cavalo negro, com todos os dentes de ouro. Me pareceu um sonho tão maléfico, que eu despertei banhado em lágrimas. Meu marido quis saber o porquê. Disse que tinha sonhado que estava cortando cebola. Ele acreditou. Mas uma outra noite, ele teve um desses acessos repentinos de raiva que deixa como um louco. Porque se deu conta que eu estava desperta na madrugada enquanto ele dormia. E me gritou: o que é que tu fazes acordada a essa hora? Será que tu ainda não te deste conta, em 3 anos de casamento, que muitas noites, principalmente as de lua cheia,
Eu gosto de dormir de olhos abertos. Não só eu queria sentir-te, meu amor, como eu queria ver-te, queria tocar-te. E era tanta força para fazer no pensamento que uma manhã eu te vi no espelho enquanto eu me penteava. Te juro que eu te vi. Com esses olhos que a terra de comer, eu te vi, meu amor. Eu sentada, em frente ao tocador. Com a minha camisola de seda negra. Meus cabelos soltos nos ombros. E tu de pé. Atrás de mim. Pálido. Triste. Com a tua roupa negra das quintas-feiras. E as tuas mãos. Como dois pombos parados nos meus ombros. Quando os pombos começaram a ir e vir com os patelinhos, era como se eu fosse com eles, de corpo e alma, da minha casa, da tua, da minha casa, a minha vida é com eles. Antes de morrer, confessar-te isto. Imagina. Uma mulher casada dizendo essas coisas a outro homem. Mais duas peças, acaba o concerto. Meu marido volta para casa. Pensei que fosse ficar para sempre. Tenha paciência, meu amor. Nós temos toda a vida pela frente. Deixou dormindo antes de sair. Mas ele acordou logo em seguida. Olha a mamãe aí. Ó. Pode me dar. Também como queres que ele não chore? Está todo molhado. Me atrasei por causa do discurso do prefeito. Mas não me apressei porque pensei que já estavas aqui. E a mamãe? Ela teve que ir. Ah. Pediu que tu passasse na sua casa amanhã pela manhã. Onde estavas, Fúvia? Estava com a Andréia. A professora? Mas ela não estava no arraial? Ela estava de vestido amarelo? Não. Acho que era verde. É. Então não era ela. Thank you.
Que foi? Nada. Percebeste agora, Orestes? Os sonhos têm sempre razão. O único sofrimento é não se ser capaz de amar. O que tu és, como te vejo, que me importa se és meu, saúde ou tormenta, quem sabe cascavel. Que tu és, como te vejo, que me importa se és meu, saúde ou tormenta, quem sabe cascavel, seda ou punhal. Tu és a que se aguarda toda madrugada, rasgando o abismo denso da memória. Um poço fundo seguro, um salto no escuro, levando a guisa de colar, agoniado meu futuro. Tu és a que se chuta, se chama, se afugenta, não és o que se espera, e nisso o desespero aumenta. És bijuturto em
enviesado. Cada vadia ansiosa do seu fio, sugando preguiçosa este meu sonho alado. Que pouco me importa, eu me debito. Que me importa se és mel, sal ou tormenta? Quem sabe cascavel? Seda ou punhal? Essa aventura suja, mula sem cabeça. És meia-noite inteira, lua preta. Aventura do infinito que começa na sarjeta. Aves raras, voraz, surpresa represada. Teus apetites maceram meus prazeres. Meu sangue incandescente é de um estranho bicho que dos meus devaneios faz o seu lixo. Assim navego solitário, maré geloa toda e sol a sol solando esses cantares. Teu prato e teus terrores, e das licores serem tudo o que eu imploro. Te sou eternamente grato neste banquete fatal dos meus amores.